agora é 7 da manhã. Começar o dia com um cafezinho da manhã. Já estamos com o computador trabalhar um pouquinho. Nós estamos finalizando um projeto. Quer fazer a oficina? Vamos. Os peixes. São gigantes os peixes. Nós estamos num hotel a 20 km de um parque nacional e atrás tem um vulcão. Primeiro tempo, depois a gente vai pro segundo tempo. Malandrinha, que? Fala, fala. Vem de aqui. São 10 horas, nós estamos ainda trabalhando. Muitos perguntam o que, que a gente faz, o que, que a gente trabalha. Então nós estamos gerando conteúdo para empresas, fazendo fotos, blogs e trabalhando no vídeo diário. Estamos tentando acabar o trabalho correndo, a Mi sempre rindo de mim. Então a gente estamos terminando. A ideia é mais meia hora de trabalho para aproveitar a piscina, os termais, visitar o vulcão. Não dá tempo? Não. Eu vou ter que ir sozinho? Não. Pode ser aqui? O que tu acha? Quentinha? Fria? Pra quem não sabe o que é o paraíso, tem que vir a Costa Rica. Uma hidro. Aqui tem como umas 5 ou 6 piscinas. Algumas são de água fria, mas a maioria é de água quente. Água termal, a gente está do lado do vulcão. Agora ele quer descer de frente e ainda fica falando, me filma, me filma, me filma. Vamos lá, filmando. Agora é super-homem se atirando no tobogã. Deve ser a quarta piscina de hoje. Tem umas 7 piscinas. A gente queria todos os termais para nadar hoje. Diz que tem comida típica costarriquenha. Eu provei o galo. Galo pinto. Galo pinto, que é o café da manhã, mas eu comi de almoço. Tá muito bom. Se for parecido com aquilo, tô feliz que vai ser gostoso igual. Que tal, Ramírez? Ok. Bem-vindos. Gracias. Muchas gracias.
Genial? Sí. Sí. ¿Listos para la cena? Sí, seguro. Gracias. Un guacamole. Gracias, Alonso. Un placer atenderlos. Salud. Para la preparación, es más fácil. Lo felicito por la idea y por la iniciativa. Muchas gracias. Probar a comida típica da Costa Rica. El plátano tiene una porción importante. La base de comida siempre vamos a ser arroz y frijoles. Todas las casas de Costa Rica usted va a encontrar eso para comer. Aparte de eso, usted le puede combinar carne, pollo, pescado o cualquier otro alimento que quiera utilizar como picadillo o inclusive pasta. Sentindo em casa, arroz, feijão, para mim frango, salada de beterraba. Gaúcho, como é que é? Arroz, feijão, carne e carne. Tenemos es un volcán con la capucha que le llamamos nosotros, es una capucha de almendras. Perfecto. Viene con helados y con frutas. Parece que sim. Eu nunca tinha visto uma sobremesa com fogo e sorvete. E sorvete aqui dentro do vulcão. Esse aqui é um vulcão, ó. Tchê. Jantados. Agora estamos voltando para os nossos aposentos. Descansar porque amanhã 7h10. A gente vai fazer o primeiro passeio, que é Skytrack.